Cada resposta tem um benefício. Mano, mesmo roubar, hoje em dia, do jeito que os órgãos do interior estão agrupados, é um grande sacrifício. Epá, mas então, sinceramente falando, pode dar muita dica do teu telefone, mas até agora de que ainda toma like. Eu estou preocupado como é que você vai passar, mas por favor, quem tiver, por favor, dá só 200 ou 300 do táxi. Mas imagina, mano, eu vivo nas Ingombotas, você vive no Papa Simão. Agora, quem que está preocupado com quem vai entrar na banda ou não? Sinceramente falando, aqui se você não deu conta do próximo, aqui é Casenga, nós somos vizinhos, aqui nós somos na Guenda. Sabe você aqui?